agora. Ele já não se deita mais na. Como é que se diz? Grama? É. Já não se deita mais. Easy, easy, Pricey. Yeah. Okay, not so rough, Nicholas. Not so rough. And next time you tackle me, I'm gonna have to go a distance. Huh. You want one of these? You want a knuckle sandwich? No, I don't. They're free today. Anthony. Oh. They must be laid down. You want to get it at camera? Oh, yeah. My friend. Yeah. Here, put this in the house because she was concerned about this. Okay. She didn't want it, you know, anybody to pull it. She didn't want it, especially Anthony. Oh. Oh! Ow, I got a noogie! Who's giving me noogies? Nicholas! Nicholas! No, Nicholas! Don't touch that Eliza, Nicholas! Ana Luísa. Ana Luísa. Até a roupa, você viu? E o jeito de andar? Olha os dois andando. O jeito, olha, a personalidade, o jeito, o corpo, tudo. Pode tirar o sapato. Você vai ficar com o pé coçando.
E vai, já vai ter que tomar banho. Easy, easy, ok? Good job. Thank you, Isabelle. Thank you, Kim. Cuidado, filha. Eu tenho passado ótimo. Cuidado, filha. Cuidado. Deixa ele.